Dias aqui trazendo um vídeo pra vocês de Istanbul Guys. Faz tempo que eu não gravo vídeo desse jogo, espero que vocês gostem. E bora lá, eu não sei que mapa que ele escolheu pra gente jogar. Bora ver, ó. Block Dash em inglês. Ah. É logo claro os nomes que bosta. Olha esse skin. Olha que skin linda que eu tenho você. Olha que linda que eu tenho. Só que tô. Ah, mentira, meu ping tá uma bosta, não. Deixa eu mesmo. Eu tomei dois. Cuidado com a onda 15, Miguel. A onda 15 é muito... Não é a mais difícil, mas... Já vou começar a ficar fazendo cara. Aí, ó. Eu me dá bem, Miguel. Tá, agora eu vou comentar de novo. Velho, tá carregando aqui, ó. Tá aqui escrito a entrar no grupo. A entrar no grupo. A entrar no grupo. A entrar no grupo. Aí, oxi. Ah, não. Tá ruim a conexão. Deixa eu ver essa bosta. Já voltamos. Voltamos, não temos nenhum problema na internet. Me convida aí de novo. Mentira, precisa não. Eu acabei começando sem você. Eu achei que... Você ia entrar, mas já aconteceu isso comigo, eu tava entrando. Tá, tá. Ó, toma essa bota, toma já essa. Já voltamos, bota. Galera, peraí. Voltamos, galera. Pode começar então. Vai. Entra no grupo. Bora, Clare! Beba, ó. Fala um oi, Clara, pro vídeo. Não, oi? Não. Desculpa, ela te... Tá brava? Que medo. Mexe de volta, né, Clara? Aquela? Tá meio ferrujado. É? Sim. Ai. Vocês dão rasteira. Eu dou rasteira, é pelo. Ai. Não. Claro. Porque tipo, você falou exatamente isso aqui, ó. Vocês dão rasteira. Vocês ficam dando rasteira? Foi erro de português, Miguel. Obrigado, viu, Pel. Tinha me ajudado ali. Otário! Otário! Não, não, não.
Não, mas a minha morte foi a mais tensa. Por que você morre tão fácil pelas vizinhas? Eu gosto de morrer. Eu gosto de... Eu não sei, não é muito bem. Eu não gosto de morrer. Vai, Pedro, convida. Calma! Tem que me convidar agora, senão... Eu não irei jogar nunca. Tá. Calma aí, só deixa eu dar as regras. Só deixa eu dar as regras. 2,5. 2. 1,5. 0,5. Menos. Menos um. Miguel, vai em amigos, aí clica em juntar seu grupo. Sempre vocês. Não, porque nunca. É porque nunca parece que você me comprou. Então, atualiza, né, Miguel? Por motivos que ninguém sabe, nem eu, está aparecendo uma coisa que eu tenho na minha tela. Oxi! Ai! Ai! Quais? Será que tem 20 curtos? É pirueta. Mr. Bumba. Ai.